Fala galera, gente, Blur na área, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que todos estejam bem. Estamos aqui continuando nossa jornada Havaí, episódios muitos. Se vocês perderam algum episódio, vou deixar a playlist com todos os episódios na descrição desse vídeo aqui. Valeu a todo mundo que vem deixando apoio nessa jornada. Eu tava andando, deixa eu ver aqui, eu tava lá longe, tava nessa cidade aqui, episódio passado, viemos até aqui em Kiau. E vou, eu quero ver o que, que é essa Haiku Stars. Eu já, quando eu fui mostrar pra vocês uma caverna nova que tem por aqui, eu meio que comecei no meio dela. Certinho. E agora eu vou subir pra ver os detalhes disso daqui, o que realmente é isso daqui. Parece que é mais aquelas passarelas pra gente conseguir ter um fácil acesso às montanhas pra conhecer melhor os detalhes dela, eu acho. Que é algo do tipo, ou uma maneira de chegar a uma base que tem ali em cima. Eu sei que tem umas casinhas por ali. Aqui, ó. Pode ser que eu esteja certo sobre aqueles lugares de turista tá visitando. E, nossa senhora, esse mapa aqui tá... Pelo que eu tava vendo, né, tem vários pontos meio que escondido. Muito fera isso daqui. Não, esse aqui tá estragado. E eu não sei porque não está aparecendo nenhum zumbi até agora. Eu não sei se essa área aqui é diferente, o que que tá rolando. Tem uma antena ali. Tem uma antena ali, eu quero ver se consigo já alguma arma, algum item bom. Eu tô juntando os itens, depois eu vou estar destruindo os itens repetidos que eu tenho e tudo mais, né? Que tem uns itens lá que só tá aí pra gerar scrap metal pra nós. Caraca, não tem zumbi por aqui não? Tá, retiro o que eu disse. Retiro o que eu disse, mas eu vou te matar. Não adianta resistir. Então, né? Vamos continuar. Esse zumbi aqui, eu vou utilizar a arma mesmo, né? Eu tenho bastante munição e tudo mais. Tem uns zumbis aí que não tem como a gente tentar enfrentar eles da faquinha, porque se eu batesse dele, ele ia explodir, atacar fogo em mim, ia causar sangramento e tudo mais. Ia ser horrível. Eu acho que conseguimos chegar no topo. Será que aqui é o topo? E será que tem outra descida? Já vou dar uma olhada nessa antena aqui. Se tem algum item de bom... Pera aí, vamos olhar aqui dentro antes, né? O bom é que aqui, como não é... Nossa senhora, eu não acredito que eu tô vendo aquilo ali. Deixa eu só ver aqui. Tem um... Eu esqueci o nome daquela parada, mas tem... É glider, eu acho, ali na frente. E eu ainda não achei glider aqui. Ó, Ranger Barrel vai ser muito útil. Eu acabei de cortar minha língua, não sei como. Um scope. Ok, já demos sorte pra caramba aqui nessa parte. E aqui em cima uma faca de cozinha. Butterfly, knife, tchau. Partiu. Nós estamos juntos. Deixa eu descer aqui. Quero ver ali. Será que ele vai sumir? Deixa eu ver. Meu inventário deve estar lotado, né? Eu vou dar uma organizada no meu inventário para pegar essa belezinha. Olha isso aqui. Nosso querido e primeiríssimo glider. Vamos dar um salvage. Salvage. Tá só ocupando espaço. Eu vou organizar esse inventário. Aí, consegui pegar. Ah, só tinha um espaço aqui embaixo, eu nem reparei. Tá beleza. Olha, ele ocupa 5x5, 10 de espaço, ó. Se eu tirasse mais esse aqui, ia liberar o espaço suficiente ali. E aqui é a área de pular dos com os gliders, no caso, né? Eu vou descer de glider isso aqui depois. Só que antes, vamos ver aqui pro outro lado. Aonde que ela leva, se tem outra base, alguma coisa. É, como eu falei pra vocês, eu nunca vim nessa parte. A única vez que eu vim aqui foi pra ir direto pra uma caverna que tem ali embaixo. Então eu ignorei quase todo o caminho que tem aqui. Tem um zumbi aqui. Ah, eu vou atirar. Sai, zumbi. Paintball gun. Tem tanta coisa interessante pra vocês droparem aqui. Vai me dropar uma paintball gun. Pra que que eu vou usar isso? Pra pintar o zumbi de vermelho? Não tem sentido. Eu acho que nem pinto o zumbi também. Tem que dar muito tiro pra matar o zumbi. Não compensa nem um pouco. É, aqui tem roupas. Pra quem quiser tá pegando aí. Suquinho pra nós. Nossa, mas o que tem de líquido aqui? De comer que é bom não tem nada, né? Eu preciso de algo pra comer. Vamos descendo. Caraca, eu nem reparei pra mim. Só tinha a entrada daquela cidade ali que eu tava. E depois voltava por ela mesmo. Não sabia que tinha um outro caminho aqui que leva a lugar nenhum. Que triste. Deixa eu dar uma olhada. Vou dar um zoom aqui. Não tem sentido esse caminho. Sério, só um caminho... Ah, tá. Tem um acampamento ali. Que se eu não descesse por aqui, eu nunca iria nele, já que estamos aqui, né? Vamos fazer uma visita. Ah, o caminho aqui, ó. Eu tô indo pelo mato, mas tem todo um caminho feito pra chegar até lá de pedra.
Vamos ver se tem alguma coisa de interessante para nós. Já que é um local meio que. Como é que seria a palavra? Isolado? Isolados. Tá, peraí. Pode ser que tenha alguma coisa de interessante. Acho que não tem nem zumbi aqui. Ou uma vara de pescar. Vou pegar. Essa aqui é das boas. Vamos ver. É, nada de bom pra mim. Nada que me interessa aqui. Deixa eu ver do próximo. Ah, tem um zumbi aqui, ó. Bom que se tem. Legal. Vou pegar isso aqui. Campal de bow. Não posso pegar. Não boto fé. Deixa eu organizar o inventário de novo. Aí, peguei. Joguei tudo. E eu consegui pegar tudo de volta. É nóis. É, tá. Fishing Bottom não me interessa. Aqui. Munição da Hawk Hound. E aqui temos um crossbow. E. Tá. Olha, não acha comida. Quando acha, tá estragado. Mas uma beleza. Eu só queria saber, daqui onde eu tô, a caverna fica aqui, ó, nessa praia. Eu acho que daqui a gente consegue chegar até ela andando. 3 horas de caminhada, tá bem ali, ó, a entrada da caverna. Aquela, no meio daquelas pedras ali, ó. Beleza? Vamos voltar. Vou voltar lá pra cima e tentar pular de glider, né? Nossa senhora, mas vai ter que andar muito agora. Olha, eu voltei aqui no acampamento. Daqui até ali não é tão longe, não. Só que é uma caminhada. E agora eu vou daqui até o início lá da. Opa! Eu vi alguma coisa aqui. Tem alguma coisa escondida aqui. Olha isso. Como eu falei pra vocês, né? Tem algumas cavernas por aqui. Eu ainda não explorei todas as cavernas. Então isso aqui pra mim é coisa nova. Como eu não sei a quantidade de zumbi que vai ter aqui, eu vou usar a faca, né? Que eu não quero chamar a atenção de muito zumbi. É diferente com o acampamento e próximo da outra caverna secreta lá. Legal, tem umas madeiras aqui segurando a pedra para não desabar. Tem sentido isso daí. Ficou interessante a ideia. É, tá, o chapéu. Vamos ver aqui. Espero achar alguma arma boa. Nada. Uma corda. Deixa eu ver. Tá tendo churrasco aqui. Morre, zumbi. Só morre pra nós. Muito obrigado. E esse outro zumbi aqui. Tchau. Minha faca já tá gasta, né? Tem que dar uma melhorada nela logo, logo. Mas eu acho que aqui não tem mais nada de interessante, então eu vou voltar lá pra ponte. Eu esqueci a passarela. Isso, é passarela, lembrei, vamos lá. Voltamos aqui, achei a passarela. Ó, tem uma ponte ali embaixo. E sei lá por que da outra vez que eu vi nessa passarela, eu achei que tinha muito mais zumbis nela do que o que a gente encontrou. Bem pouquinho zumbi, quase nada. Deixa eu ver, tá subindo ali, dá uma corrida, dá corrida, corrida. Tamo chegando. Tá logo ali, ele disse. Aí já tem aquela área de pular com o glider. Vou pular com o glider daqui mesmo. Já faço o test drive nele já. A gente já vê se tá funcionando bem ou não. Se eu não vou espatifar no chão. Espero que nada dê de errado. A casa já. É, até que não dá tão longe pra subir. Não fiquei muito tempo subindo aqui. E a minha estamina até que tá durando. Nossa, já tem mais outro glider ali. Eu vou ficar com o preto mesmo. Se der ruim eu perder ele, eu volto aqui e pego outro. Tá. Cadê ele, equipa? E simbora, meu povo? Simbora, meu povo. Nossa senhora, deu certo. Não boto fé. Vamos correr, corre. Eu nem sei onde é que eu parei por aqui. Eu acho que é pra esse lado. Vou tentar chegar até o meu veículo. Voando. E parece que ele tá durando muito mais tempo no ar do que antes. Jurava que antes ele caía bem mais rápido. Ó, tirando isso daqui fica meio zoado, né? Porque eu tô. É como se eu estivesse correndo no ar, mas. Melhor que nada. Melhor que aquele guarda-chuva que ajuda, mas cai bem rapidão. Ó, dá pra ver toda a cidade aqui de cima. Depois eu passo naquele mercado ver o que eu consigo lá. Precisa dos alimentos já, tá difícil. Tem um carro ali. Ah, o nosso veículo lá, já tô vendo ele. Tô chegando no meu veículo. Tem uns postes, nunca. Nem reparei, eu tô tão focado nas casas aqui que eu nem me toquei desses postes aqui. Sai daqui, zumbi. Sai fora. Nem vê, deixa eu pegar minha arma. Chegamos em terra firme. Terra vista. Vai, vamos matar você? Dropa alguma coisa de legal pra nós aí. Nada. Faz um quadradinho de 8. Ok, voltamos para o nosso veículo. Veículo, saudade seu, quanto tempo que eu não te vejo, seu lindo. Só que eu vou ficar no esquema aqui, esquematizado, isso aqui é muito louco. Ah, tem alimento aqui. Não preciso me preocupar tanto. Eu já vou comer alguma coisa. Galera, eu vou encerrando esse vídeo aqui.
Continuaremos no próximo episódio. Essa cidade aqui já vasculhamos ela inteira, então no próximo episódio já vou estar partindo para uma outra cidade ou algum ponto secreto aqui pra gente estar conhecendo. Tem uns detalhes no mapa que eu ainda não vi, quero ver já junto com vocês. Se tem alguma coisa que vocês querem que eu faça aqui, já coloca nos comentários e eu vou estar dando uma olhada já para estar fazendo no próximo episódio se for interessante. Se curtiram, bora metralhar o like, é muito importante, ajuda pra caramba. Se você não for inscrito, se inscreva para receber todos os vídeos aí. Marca o sino para ser notificado quando eu postar vídeo novo. Vou começar uma live também, né, que ele notifica. E me segue no Twitter, que se ele não te notificar, eu vou estar avisando assim que eu libero o vídeo lá no Twitter. Aí fica bem mais de boa. E as novidades do canal também, eu já compartilho antes no Twitter. É bem mais fácil até pra gente estar trocando uma ideia. A playlist dessa série vou deixar na descrição, por enquanto é só. E a gente vai no Nesto. Até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e... Partiu!